Mano, Renato tá precisando de mim, tá devendo uma grana e eu já sei como é que eu vou fazer pra ajudar ele. Tem uma trilha de bike ali que tem umas bikes da hora que os caras andam ali, vale uns 5 mil, mano. E eu vou lá buscar uma bike de alguém lá, sei lá, vou ganhar a bike de alguém que tiver vacilando lá, mano, pra ajudar ele. É isso aí mesmo que eu vou fazer, velho. E eu vou lá, é agora, mano. Pode crer. Daí, mano, tô ligado que aqui nessa trilha tem uns caras que anda de bike aqui, mano. Eu vou vir pegar uma bike de um cara ali, olha lá, mano. Já tem um cara marcando ali, mano. Olha lá, eu tô falando, vou chegar naquele cara ali, tio. Bikeona da hora, mano. Bikeona desse cara aí deve ser uns 5 conto, mano. Olha que louco, tio. E aí, parça? Firmeza, mano. E essa bike aí, mano? Ah, mano, comprei ela que eu passo dar o rio. Ô, louco, mano. Que bike da hora, mano. Bike de downhill? Que marca que é essa, mano? Cheta, Cheetah? Sei lá. Caralho, mano. Que bike da hora, hein, mano. Quanto que vale a bike dessa aí, mano? Ah, uns 5 mil. Caralho, 5 mil, mano. Olha só, velho. Que fita, hein? Caralho, tio, mano. Você não tem medo de ficar aqui sozinho no meio do mato com essa bike 5 conto, não, mano? Que nada. Tem nada que faz tempo já. É mesmo, mano? Faz quanto tempo você anda aqui? Você sabe andar bem mesmo? Ah, sei. Sabe andar bem mesmo? Sei. E você sabe voar, mano? Como assim voar? Sabe voar? Não sabe voar? Então você vai aprender agora, irmão. Voa. Vai, irmão. Dá bike. Vai. Sai fora. Vai, sai fora, caralho. Vai, vai. Senão eu meto a bala, hein? Vai. Meta o pé daqui, irmão. Ah. Quero ver, maluco. Baicona da hora, tio. Olha. Nossa, dá uma grana da porra, velho. Guardar essas armas aqui, mano. Já era, mano. Baicona da hora, moleque. Caralho, hein? Ah. Já era, maluco. Moleque, sai fora que esse moleque vem atrás de mim, velho. Caralho. Ah, já era. Quero ver ele alcançar eu aqui agora. Ah, nunca mais. Aqui. Mano, que bike da hora, velho. Vou vender essa bike pra um cara ali, mano. Porque eu tô ligado que ele compra uns bagulho moiado. Tô ligado que ele fica por aqui, mano. Em algum lugar. Olha que bike da hora, velho. Ó. Tô ligado que ele fica por aqui, mano. Olha lá, ele ali, ó. Aquele cara ali, ó. Tô ligado que ele compra uns bagulho moiado. E aí, mano? E aí, firmeza, mano? Já era? E aí? Trouxe essa bike aí pra você dar uma olhada, mano. Quer comprar ela de mim, mano? Essa daqui é moiada? Essa daqui é, mano. Por que ela tá seca desse jeito? Ah, porque eu sequei ela, mano. Aí, o que você acha, mano? Bike é da hora, hein? Hã? Quanto? Cinco. Não, mano, louco, cincão. Vale mais, mano. A bike vale mó grana, mano. O cara que era dono dela falou de 5 conto. Você vai querer dar 5 real pra mim, mano? Pô, cincão. Ô, louco, mano, melhor aí, velho. Dá uns dezão aí. Dezão, então, hein? Dezão, mano. Olha só que firmeza, mano. Aí sim, velho. Dezão. Ô, esse dezão é de verdade, mano? É. Ô, louco, velho. Sei não, hein, mano. Tem certeza, velho? Sim. Ó, mano, se o bagulho não for de verdade, eu vim buscar você aqui, hein? Já era, mano. Falou, velho. Já era, moleque, dezão. Uhul. É nóis. Ah.